galera vai lá e não faz tamanho, né? Cara, vai se ligar bem, você tá é bem na você vai lá e me dá a boneca e tá com né a insama da roda é só em saber a insama está nem da roda não tá moça não tá na roda. Facebook.